Limpa máquinas de lavar roupas em pó é o cuidado essencial que muita gente ignora, mas que faz diferença imediata na eficiência da lavagem e na durabilidade do equipamento. O limpa máquinas de lavar roupas Saif em pó remove resíduos de sabão, amaciante, sujeiras acumuladas e odores que ficam escondidos no interior da máquina. Com uso prático em sachê de 80 gramas, ele ajuda a manter a lavadora sempre higienizada. Muitas pessoas já estão usando e recomendando porque percebem roupas mais limpas e uma máquina funcionando como nova. Se você quer proteger seu eletrodoméstico e melhorar suas lavagens, clica aí.